matar um bench da próxima. Puta, que filmagem é essa, velho? Com certeza você vai. Ronaldo. Move, Ronaldo. Please, Ronaldo. Muita zoom. Acho que não tem o que você tá falando. Tô pegando tudo aí. Inclusive o que você falou. Eu falei. Tá filmando, tá gravando o que você tá falando.